Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco, espalhados de norte a sul do Brasil, você torcedor do Vasco que nos acompanha espalhados por todo o mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Primeiramente, um casaca no coração de cada vascaíno, um bom começo de noite. Eu peço a todos os amigos que ainda não são inscritos aqui no nosso canal para se inscrever, deixe o seu like ou o seu dislike e, por favor, ativem o sininho para vocês receberem as notificações relativas ao nosso conteúdo. Meus amigos, me acompanhem até o final. Hoje foi um dia de muitas novidades em São Januário. Confirmação, contratamos um treinador novo, certo? E vamos falar aí sobre a questão de reforços, porque muita novidade. Vamos falar sobre a preparação do Vasco da Gama e a compra aí do Benítez, que evoluiu nessa tarde, certo? Vamos lá, vamos começar a falar aqui sobre o Campeonato Brasileiro. O Vasco segue a preparação para enfrentar a equipe do Internacional no próximo domingo, lá no Gigante da Beira Rio. Somar pontos é necessário para acalmar o ambiente no clube, que está muito tumultuado. O Vasco não vence há 7 jogos e está a 3 pontos da zona do rebaixamento. Alerta vermelho. O Vasco busca inspiração aí no ano passado, 2019. Quebramos um jejum lá no Beira-Rio, que já durava 12 anos. O Vasco conseguiu vencer a equipe do Internacional por 1 a 0. Gol do Marrone, que está no Galo Mineiro. E é pensando dessa forma que o Vasco vai para essa partida. A gente não vai poder contar com o nosso Caio Tenório, portanto, Iago Pikachu retorna à lateral direita do Vasco da Gama e o Vasco corre contra o tempo aí para poder contar aí com o Juninho e o Ricardo Graça, jogadores aí que estão lesionados. Meus amigos, com relação ao treinador do Vasco da Gama, noticiamos de primeira aqui no YouTube, confirmamos logo às 10 horas da manhã, porque os indícios eram muito fortes. O Vasco, conforme eu disse, está palavrado, fechou aí com Ricardo Sá, técnico português de 46 anos. E novos membros aí da comissão técnica vão aparecer aí, alguns já definidos. O auxiliar técnico Rui Mota, que trabalhou nos últimos 6 times junto com Ricardo Sá, deverá integrar a comissão técnica do Vasco da Gama. Digo isto porque ambos trabalharam aí no Alfate, no Akromitos, no Standard Liège, no Liège Varsóvia e no Braga, lá de Portugal. Então, esse deve ser mais um integrante aí no departamento de futebol do Vasco da Gama. Além disso, o técnico Ricardo Sá traz aí consigo o Guilherme Montes, que vai ser o nosso preparador físico. Então, o que que ocorre? O Vasco da Gama anuncia aí na quarta-feira, amanhã, e o Ricardo Sá já vem para o Brasil para ainda dar tempo de estar acompanhando o Vasco da Gama contra a equipe do Internacional, certo? Meus amigos, negociação aí envolvendo o Benítez, né? Teve andamento, segundo a Rádio Argentina, a Rádio Palermo, o Independente quer acelerar o processo de venda aí do Benítez.
o Independente está com salários atrasados, passa uma enorme crise e eles querem agilizar esse processo, certo? Não está descartado, essa compra vai acontecer até o dia 7 e vai ser feito um parcelamento, pois o Vasco não tem condições de bancar 4 milhões de dólares de forma imediata, que são 22 milhões de reais. Então, as negociações estão avançando aí e até o dia 7, antes aí do dia da eleição, essa negociação ela vai ser sacramentada. Meus amigos, com relação à nova contratação do Vasco da Gama, o Leonardo Gil, ele chega entre amanhã e quinta-feira aqui no Rio de Janeiro, faz exames médicos, tá? Essa informação veio do empresário do atleta, o seu representante, o Adrian Castellani, tá? Então está tudo certo, o volante se apresenta aí entre amanhã e quinta-feira para fazer os exames médicos, certo? E chega para ser titular, ao meu ver. Com relação ao Patrick lá do Grêmio, o Grêmio alinhou a liberação do Patrick, os detalhes já estão sacramentados, superar essas etapas aí, o Patrick também fará exames médicos com o Vasco da Gama e deve integrar o elenco aí do Vasco da Gama. Então está confirmado também, Patrick, novo reforço aí do Vasco da Gama, o atleta assina com o Vasco da Gama até o final de 2021 e ganhou de brinde aí mais um ano de contrato com a equipe do Grêmio, certo? Tivemos novidades também hoje com relação a Latifi, Blessing e também Valência, certo? Vamos começar aqui com Valência. A negociação entre Vasco e Valência pode melar. O Bayer Leverkusen, lá da Alemanha, tem interesse no atleta. A tentativa do time alemão de contratar o Valência se deu por conta aí do lateral direito, o Santiago Arias, que sofreu uma lesão gravíssima, vai ficar 6 meses parado. Então o Antônio Valência está muito cogitado lá no Bayer Leverkusen. O Vasco negocia com o atleta desde o final de setembro aí, houve uma demora imensa, com essa mudança de técnico aí, o Vasco deu aí um entrave na negociação e pode melar, certo? Pode melar, tendo proposta aí do Bayer Leverkusen, dificilmente o Valência fecha com o Vasco da Gama. Então o Vasco precisa correr, porque tem o interesse aí de um gigante clube da Alemanha para contar aí com o futebol do Valência. Se alguém tinha dúvida se o Valência era ou não um bom reforço, para o Bayer Leverkusen, que é um clube de ponta do futebol alemão, onde está o Paulinho, para querer o cara, é porque o cara ainda tem muito potencial. Então essas foram as notícias do Vasco, às 21h30, live aqui no canal, estamos juntos, Vasco neles e a verdade prevalecerá. Valeu!